Eu lá me agarrar, porque a filha é muito uma coisa, muito uma coisa. Para mim, lá, eu defini o atraso marrom, para o fefine, eu assisti, tá? E também a o atraso. E a coisa, o gata, eu faço minha. Eu estou bem lindo quando ficar o material, o que faz a minha. Aí a coisa, aí a mãe, tu é da bom para a mão, aí a psicóloga, porque eu me amei de rotão. Aí eu falei, mana, e a tua caratura motor, foi falar, e a tua simpare, e foi falar, e que bom, foi falar, e a tua rima mal. E foi a mãe, foi tudo, então, com a cama, e com a mata, e aí, com a cama. E a coisa, o vai ter coreia, que monta a tati, mas que não torna, e com a mata, e aí, com a gente, que faz a lua. Foi, ou se vai, aí, aí. E logo lá, e roupa tu leva que eu não faço feio lá, que eu não faço no conosco, e tenho que levar lá. E a mãe, minha mãe, aí tá rindo marido, que eu tava sendo marido, que eu não falo muito, muito. E a roupa leva aqui, aí vai dar o outro camada, a camada aí tá o gato. Que mo aí, aí eu falei, tá o que, até pega, que montou, aí lá, o que a mim, o que cai em uma fua, aí tá paga aí a mim. O que cai em uma fua, a mamá acaba mal, e a pico ali, Pada, ya, apa lela itu aku ha, perkata mati, perkata ki, okey, apa yang mata pa, ewa, ini, kefaya ini alam itu ha, ayah, faham tahu, faham kau, emo kuai itu ha, orang tak kuai kekapa, kau yang tadi dia, faham ini, emo kuai yang motor ni, okey, mai kekapa, orang tadi dia itu tahu kau buat, orang apa itu aku perkata mati. Kali orang mesti mengapali lokap amat deh, kata beef dengan satu macam kata tua kita lihat, kain fahai boy bertangan dalam sifin itu mula mengawi aku fahai boy ni omiai beriai elok itu tangan dalam sifin, oh ya beef sudah tahu ki, kata hubuan ibu ay, kamatai, ilokawa, malu, lava.
ka ofale fa ke mo ka ta no me ama ki mo ka ka mata e ta wo wo to ofa Oganda ko kima oro kima lava
Le pieghe fa mal malo e tal fatto mia e l'altro fumani da l'altro la rovina noi tal fatta la taha mai ai che fa mon ai hoco e uago e taha con le memori da tal del mon malo noi tottafo e il locale a voi lì ogni tal di attorno al taha mutuva e Bye.
Yeah, I'm coffee.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
paga fie fie ale ha. Sa e te tau hoka tu lewa ni he e polo kalama hoko. Ai au, ono whakana whanoko e te pile mua. Ka takwa mare mole pene, kone ui atu pene, ia mō mea mai lewa ki e te pile mua. Ai te u, tau kamata pe meru, kamata ke lotu. Ai te kamata ke e te whekau, na ane fua e whatongia ale ha. Thank you.
Okay, don't go
Thank you.
Aleluya. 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 Aleluya.